Por hoje é só. Meu abraço, meu beijo. Muito obrigado. Curta aí nosso canal, dê um joinha, um like, se inscreva. Fala de onde você está vendo esse vídeo. Se você gosta desse conteúdo, não se preocupe, tem mais outros conteúdos lá também. Reflexões diárias, dicas de receitas especiais, receitas gourmets, receitas diariamente para vocês. Turismo gastronômico no mundo e no Brasil, comida regional, reflexões. O canal é divertidíssimo. E tem os bastidores do chefe Marcos Cozinha, na operação do restaurante, tanto como chefe quanto como gerente. Ok, pessoal? Muito obrigado por ter ficado conosco até agora. Um forte abraço, um beijo. Cine